acabou a música. Então, isso foi lá no carro? Precisa de birita, não. Vem aqui que é no. Toma aí, tá de boa. Daí ele vai embora. Ó, um desse aqui pra mim lá, ó. Oi? Um desse aqui pra mim lá. Só tem um pra mim. Só tem esse carrinho só. Não, mas o outro. E aí pra mim lá? Acabou. Bom, foi 5, só para as criancinhas. Próxima vez eu vou ter que comprar para os grandão também. Mas então para mim? Já fala com a Neuza lá, bicho. Próxima vez eu vou comprar, se eu soubesse que ia ser tudo isso. Ué, tá hora, tá hora o bagulho. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. De novo, voltou? Depois de feliz ano novo.